contigo, Charium. Qual a chance de eu... Alguém spawn em mim, por favor, gente. Spawn em mim, gente. Eu vou dar overtime ficando aqui. Prorrogação, não posso morrer, não posso morrer. Preciso de spawns, boa, C1. Vamos. Vamos. Vamos, 4x1, vamos. Prorrogação, perdemos, zeramos. Mas se eu não morrer, o bagulho vai. 8x3, pegamos, velho. Pegamos na play do Patifão, meu irmão. Fala dele. Fala do Patifão, velho! Fala do Patifão, chat! Que play, meu querido, que play! Fim. E lembrando que está no início da temporada 4 do Battlefield. Tem mapa novo, veículo, especialista, 4 armas, na verdade, né? Tem gadget novo também. Doideira, essa é a hora pra jogar. Agora, também sabe que é a hora da gente pegar esse bombe, mano. Eu vou me aconchegar aqui em cima, porque aqui em cima os caras não vão conseguir me pegar, tá ligado? Vamos pegar, hein? E esse spotzinho aqui, chat? Pouca kill, hein? Infelizmente, aí. Vambora. Dominamos um bombe mais importante até o momento. Vai passar ninguém, meu irmão. Não vai passar ninguém. Hora de botar pressão no C1, hein? Tem drone sobrevoando. Essa arma dá pra ficar melhor, mas ela é interessante, hein, mano? Vamos ter respeito. Mas, ó, se liga. Pera aí. Vai. Bora. Olha a movimentação, tá? Respeito. Ah, maluco! Fala dele, velho. Ah, só que esse cara não tava aqui à toa, né? Vamos ver se eles colocaram um respawnzinho aqui. Não, tá limpo. Beleza, vamos pensar agora. Tem o C1 ali pra gente pegar. Eles estão avançando ali. Beleza, temos o A2 pra pular, mas eu vou tentar pegar esse C1 mesmo. Aliás, tem conflito em Charlie 2. Filha da mãe. Nossa, na ultiminha, velho. Tá maluco. Setor Eco sob controle inimigo. Ah, nossa. Eu escorreguei, velho. Pisei na basca da bacana ali. Ataque russo a um dos nossos objetivos. Junte, tá vindo. Junte, tá vindo. Junte, tá vindo. Eu vi esses caras lá. Controlamos a maior parte dos setores. Precisa segurar a B, velho. Viramos o placar de novo. Ih, 72, 60. Partidinha daquele jeito, hein, mano.
Tá lá, garoto. Importante demais, importante demais. Essa kill, velho. Um segundo. Alfa 1. 35 a 15. Empatado em bandeiras. Cada kill conta, chat. Cada kill conta. 7 contra 7 aqui. 8, tem 8 player aqui, velho. Alfa, a gente pode fazer a diferença agora. Nossa, que vitória. Cara, mandei 40 quilômetros. Pô, tá bom demais, hein, velho. Bom demais. Quem terceirão nessa virada incrível. Primeiro de sinal também, bora. Essa personagem é nova, é maneira, né, mano? Dá pra fazer muita estratégia com esses negócios dela. Ó, o C2 a gente tá pegando já. Ocupamos um objetivo. Beleza, pressão na C1 agora, eu tô sem jammer. Deixa eu ver, consegui, beleza. Essa parte aqui abre, acho que não abre, beleza. Vamos avançando por dentro. Ai. Silencioso como um ninja, hein? Todas as facas, mas recuperei. Tô no Charlie 1 em silêncio. Mais um eliminado. Na faquinha de ninja, hein? Dispositivos em espera. Moleque, eu fiz a invasão ninja! Tem um cara ali. Brava, das nossas forças agora. Em cima. De mexer nas arminhas aí e tal. Tem arma que balança muito, meu mano. Nossa, mas tomou-lhe, hein? Tomou-lhe, hein, amigão? Tô atirando aqui! Tomou? Não. Tomou também? Quem me acompanha tá ligado que desde o lançamento do Battlefield 2042 eu sempre fui trazendo as atualizações, a situação do jogo. E hoje eu estou muito feliz, manos, porque a EA notou nós, né, e patrocinou esse vídeo. Então muito obrigado, EA, pelo patrocínio. E eles só pediram pra eu dar alguns recadinhos que são importantes e legais pra vocês. Primeiro de que Battlefield 2042 está com acesso gratuito na Steam até o dia 16 de março. Ou seja, é a sua chance que joga na Steam de testar o jogo, tá? E também até o dia 16 de março tem 70% de desconto. Então testou, rodou da hora, mano, curtiu. É a melhor oportunidade também pra você comprar e economizar uma... Mano, 70% de desconto é muita coisa, né? Outra coisa que eu gostaria de falar é que está no início da temporada 4, né, mano? Já começou as missões da terceira semana da temporada 4. A temporada 4 tá com especialista novo, tá com veículo novo, mapa novo, armas novas, o sistema do portal melhorou. Então, mano, tem muita coisa muito boa. Esse é o melhor que o Battlefield já esteve desde o lançamento. Então, pra você que jogou lá atrás, essa é uma excelente hora pra você voltar, testar todos os conteúdos novos. Tenho certeza que você vai se divertir. Tá todo mundo que tá jogando, tá se divertindo muito. E pra você que nunca jogou, tem agora a chance de testar e comprar
com um precinho muito do bom, né não? Espero que vocês tenham gostado dessas jogadas, foram feitas em live. Eu vou fazer mais live de Battlefield 2042, até porque tá bem legal fazer as missões do passe, então toda semana vai ter pelo menos uma livezinha no meu canal lá da Twitch, pra que a gente possa finalizar este passe que tá muito maneiro, fechou? Gostou desse vídeo? Deixa seu like, se inscreve no canal, muito obrigado pelo apoio, esse tipo de coisa acontece comigo, graças ao apoio de vocês sempre. Inclusive, uma coisa que aconteceu bem legal também é que a minha live foi transmitida na home da Steam ontem, mano. Então, se abriu o Battlefield, tava a minha live lá na home da... Mano, foi muito legal, fiquei muito feliz. Então, de novo, obrigado, EA, pela oportunidade. Chat, vocês são incríveis, tamo junto. Espero que tenham gostado, vai ter mais conteúdo aqui em breve. É nóis, tamo junto, até a próxima e tchau.